Aí, ô China, ô China. Fala tu, meu parceiro. A gente podia fazer um esquema, né, China? Porque eu percebi ali que a polícia deixa você bater no carro dele por você ser cego. Você podia sair quebrando os carros na cidade pra ir consertando e dividir o dinheiro, hein, mané? Pô, essa ideia é boa, mas aí você vai ter que alumar o meu calho também, né? Vamos fazer o teste, eu gostei da ideia. Jesus Cristo, a gente não vai chegar vivo lá, pô. Ih, mas o calho ficou lento, hein? Ih, vai, vou ter que arrumar esse carro aí, mano. Vai acabar com a minha ferramenta, pô. Tá bravo. Ih, caralho. O calho bateu no policial. O policial tá colhendo ou é impressão minha? Eu tô sentindo, ouvindo errado. É o policial caindo de um duende, velho. Acho que o policial... Ô, Dagoba, cadê meu táxi? Seu táxi tá ali, ô, seu China. Pode usar ele. Ah, já. Muito tá obrigado. Tá Não. Pessoal, esse meu táxi tá mexido. Chama esse mecânico aí que ele é vagabundo. O meu táxi tá todo estranho. Deixa isso aí, o meu táxi tá quebrado. Ô, Dagoberto, o que você fez com o meu táxi? Não é seu táxi não, porra. O meu táxi tá todo estranho. Viatura, tudo carro errado. O quê? Via o quê? Isso aqui é viatura, rapaz, não é táxi. Viatura? Que dura que você viu de quem? Viatura. O seu dedo gostoso. Tá com cheiro de piloca também. Ah, então você é bom mesmo, viu, bicho? Gostei. Ô, seu Mickey. Ô... Não deixaram nenhuma viatura aí, seu Mickey. Levaram pra garagem lá estragada mesmo. Aí arrumar tudo pro senhor aí, baratinho. Não, mas não é questão de arrumar, seu Dagoberto. É por causa que ele pode acabar se machucando. É melhor prezar a vida dele do que tudo, fica né? Na moral. Isso que é um policial bom. Muito obrigado, seu guarda. O senhor é incrível. O senhor me lembre. Oi, prossiga. O senhor é bom de conta? Não, eu sou cego. Cego não sabe, né, contar. Nunca fez conta? Oba, fala aí. Eu conto até dois. E aí, eu tá bom. Um, dois. Você queria falar com a amiga? Você queria falar com a amiga? Meu. Você queria falar com a amiga ou da boga? Abdô, pessoal, paciente, pessoal, né, vai chover, viu? Tô escutando e barulho vai, de água. Tá chovendo. Caralho, corre, porra. Chega aí. Eu tô feliz de te ver. Acabou, porra. Acabou a chuva, viu? Acabou. Não deu tempo não, mano. Deu tempo não. Chula passou. Chula Miranda? Poxa, Chula Miranda. Ai. Fala, bigodinho de leite. Moço, como é que o nome do senhor? Eu indo agora pro lugar do Nino. Qual foi? Poxa, rede, bem-vindo, Jorge Aparei. Túlio Bandeira, né? Poxa, o senhor mesmo. Olha lá, porra. Pessoal, eu tenho super audição e eu tô surdo. Eu tô surdo agora. Fudeu, eu não consigo escutar nada. Quem falou isso aí? Eu vou morrer. Alá, Bidula. Meu Deus do céu, tá chovendo de novo! Meu Deus do céu, eita porra! Tá chovendo, muda aleluia! Música, música. It's raining, man! Aleluia! Aleluia. Quer saber? Eu vou trabalhar porque. Tô novidade, hein? Que novidade? Doar o seu cu pra faculdade. Não doalho, não. Doar. Não doalho, não. Ô, China, vem cá, China. Não doalho. Pera aí, com licença, moço. Com licença. Pode ir lá, vai lá, fica à vontade. O poderoso tá preso por cima. Fala, querido. Já tá com 5 cartas nas costas, né? O que foi, querido? O que você quer falar comigo? Ô, Abdula, o que rolou aquele dia lá, Abdula, do doutor dos ônibus? Cheguei, ó. Gente, chega aqui. Vem cá, vamos ali no beco. Não, aqui tá bom. Faz cabana. O que foi? Faz cabana aqui, cabana senta. Tô fazendo cabana, que foi? Mas conta. Não, vem pra cá, maluco. É aqui, ó. Que moço, ó. Segue o cuspe da minha baba. Vem cá. Aqui, ó. Ai, que nojo. Tá... Bom, tá calor, tudo bem. Fala. Cheguei aqui. Esse ladinho. Só fez um pouco, né? Escova os dentes. Faz cabana assim, ó. Aí, de bom, hein, mano? Caralho, eu acho que é o seu nariz que tá zoado. E vou viu? Te falar, não, meu nariz é perfeito, é meu super poder. Inclusive, essa Lola aí, ela tinha pelinha. Ela é aquela que não cortou a pelinha, sabe? Entendi. Cortou a pelinha, fica aparecendo um bug, né? Fica aparecendo um bug. Tá o quê? Tá de meião, né? Tá de meião, tá sobrando. A gente tem uma proposta pra vocês. Mas a Julia que vai fazer, porque é uma Julia que é comunicativo aqui, ó, no show. Fala então. Ó, vamos lá pegar número? A gente quer pegar número? Você sabe como é pegar número? De que número?
Tem não? Eu mirei dinheiro. Ah, dolo né, dinheiro. A gente olha assim, ó. Eu vou explicar pra vocês assim, ó. A gente chega no caixa, daí a gente visita os números, daí saem os números, daí a gente vende depois os números. Eu gosto dessa ideia. E se colocar o China pra pegar a tua dinheiro aí? Então, era essa ideia. Era essa ideia. Ele fala, caixa não ter braille. Era essa ideia. Vamos olhar. E aí, China, o que tu acha, China? Eu gosto dessa ideia aí, eu posso fazer isso, a polícia gosta de mim. O China tá de carro, vamos lá. A gente fica só olhando. Aí se conseguir é 70-30. Vamos, tá. Gostei da ideia, gostei 70, da ideia. 70 pra mim e 30 pra vocês. Tá bom, vamos lá. Eu não sei se você pode dirigir, meu Carlos. Ô, China, vou... Ô, Abdulha, marca no GPS pra eles aí onde é que é. Naquele lá. Eu acho que o policial do outro carro... Vou apresentar o pessoal pra você aqui. Eu sou o Jair. Meu amigo aqui é o Jaindo. Jair. E como que é teu nome aí? Jafondo. Já foi. Olha, Jair, e sabe o que é a coincidência? Eu tô com bolsa de cocô aqui. Que isso? Eu tomei uma facada ontem. Olha a coincidência. Ô, Gina, você tá no banco de trás, viu? Não vai querer passar a marcha aí e pegar no meu negócio aqui não, viu? Ah, vai então... Calma aí. Ah, esse é que eu tava procurando aqui, mas eu não achei nada. Só achei esse buraquinho aqui. Esse buraquinho que você tá falando? Não, esse não. É buraco não. Agora você entregou, Abdul. Já falou isso, agora você entregou. Eu tô procurando aqui, não tô achando nada de câmbio, não tô achando nada de nada. Mas vai achar um botãozinho aí, ó. Bota o dedo aqui. Aquele ali. É o meu caixa. É o meu caixa do mundo. Ali, ó. Como que vai ser o esquema? A gente não tem esquema, só faz mesmo e sai correndo. Às vezes dá certo, às vezes não dá. Tá bom, eu vou lá. Eu vou lá. Vai lá, China. Faz, entra no carro e mete o pé. Tá bom, tô indo. Não, aqui, ó, China. Aqui, China. Aqui, me escuta, China. Vem cá. Opa, eu escutei o som. Aqui, ó. Aqui é onde eu tô. Tô ouvindo o som. Vai ter um botãozinho aqui, ó. Mexe nos números aí. Vai lá. Vai, China, vai que tu consegue. Apareceu aqui uma mensagem na tela que eu não consigo ler. Deixa eu ver o Blyle. É, os cofres estão vazios, aguarde 300 e alguns segundos. Filha da mãe. Ih, tanta guarda. Tem que esperar um pouco. 349 segundos. Vamos esperar um pouquinho. Até aqui. Tá bom, vamos esperar. Espera um segundo, achou? Espera um segundo. Tem um rapaz, eu tô escutando. Ele saiu correndo, era o da boga. O da boga saiu correndo. O da boga ficou nervoso? O que aconteceu com o da boga? Ficou com medo. Vamos atrás dele. Vem cá todo mundo. Vamos atrás dele. Vem. Deixa ele fugir, não. Vai. Vambora. Caralho. Ô, Min. Como você quebrou esse cano aqui? Esticando ele! Olha o meu superpoder, vocês vão ser as primeiras pessoas a ver meu superpoder. Aí, ó, achei o da boga. Deu certo, conseguiram? Ô, diaboga, agora eu te digo pra gente a mesma coisa que a Bidula disse, não muda mais isso aí não, viu? Vai se assustar. Deixa comigo que meu carro é automático, mano. Ah, pode deixar. Meu Deus do céu. Tem que tomar cuidado. E aí, deu certo? Conseguiu lá, China? Não, tava sem dinheiro. Um tempinho. Tava quebrado. Aquele ali tava quebrado. Vamos procurar outro. Não, mas aquele é o melhor. Aquele ali é o melhor. Tem que ser naquele. É o meu caixa. Mas se ele é seu, a gente vai pegar dinheiro do seu caixa? E não é lobo. É buricho mesmo. Aí nós não vai roubar. Vai pegar ele. Não sabe, tem que ser ladrão, não. A intenção não é roubar. Eita, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ai. Ai. Estacionei direitinho, vocês viram? Quebrou, olha. Dachonou. Ô, moço, é. Bem estacionado. Dachonou. Só alanhou um pouquinho a pintura. Ô, Bruno, eu vou ficar no carro, vou ficar aqui, ó. Quanto tempo, China? 160. Atenção, eu estou sentindo a presença do inimigo. O inimigo está próximo. O inimigo está crescendo. Filha da mãe! Ai! Diminui esse pilu! Que isso? Eu senti o pilu aumentando. Pera aí que eu vou me esconder agora. Pronto, agora a bolicha nunca vai saber. Ah, né? Nunca vai saber que é tu, né? Nunca mais vai saber.
Tá. Tudo desfachado. Mas qual é o problema da polícia saber que você é você, eu sou eu e ele é ele? A Cabidulha já tem uma ficha um pouco extensa na prisão. Uma ficha? Mas ficha é bom. É, a gente usa pra jogar joguinho na China, ganhar ursinho de pelúcia do nosso líder. Olha lá, olha lá. Olha lá o quê? Tô olhando. Tô olhando, o que foi? Mostra aqui, ó. Que foi? Eu tô olhando. Aqui. Ah, desculpa. Desculpa, China. Foi mal. Eu tô olhando. Ai, meu Deus. Desculpa, o quê? Fala aí, Cleitinho. Meu parceiro. E aí, tranquilo? Obrigado, tranquilo, como você tá, irmão? Vamos dar rolê. Pessoal, eu tô sentindo um cheiro a menos. Tem um cheiro a menos. O cheiro tá voltando. Sequestrar o nosso amigo. Larga o meu amigo. Larga, meu amigo. Ai, tá porra. Sequestrá-lo, ai, nosso amigo! Ai. Sequestrá-lo! Ixi, Maria. Deixa eu sacar meu dinheiro. Ele é cego, como assim? Ele é cego, ele é cego. Deixa eu sacar meu dinheiro, deixa eu sacar meu dinheiro. 4 segundos pra eu poder sacar meu dinheiro. Parabéns, parabéns. Fuck the police! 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 Opa, fala aí, polícia! Tudo bom? Beleza? Bota a mão na cabeça aqui, vai começar! Ismarinha! Meu Deus! Mão na cabeça! Mão na cabeça! Ai, ai, ai! Que dói, papai! Tô no loco. Vai, tá algemado, mão na cabeça. Gente, socorro, eu acho que eu tô sem braço. Eu correndo pro beco de trás. Eu tô sem braços! Eu tô sem braços! Alguém me ajuda! Eu tô que tava saltando. Eu tô sem braços! Vem comigo, vem comigo. Vai pra lá, vai pra lá. Pra onde? Vem comigo. Vai pra lá onde? Pra cá? Caixa da praia. É pra cá? Pra cá, pra mim, pra mim, pra mim. Pra onde? Pra amigo, vem comigo, me acompanha. Seu guarda, socorro, eu sou cego, eu sou cego, eu não enxergo, tá muito barulho, eu não consigo escutar, socorro. Tá, calma aí, eu vou te segurar no teu braço, tá? Fica aí, fica aí. Ai, ai, seu guarda, tá machucando muito, tá machucando muito. Calma, perdão, velho, desculpa, eu não sabia. Tá tudo bem? Calma aí, ó, tô te levando devagarinho, tá? Não vou te machucar, não. Tá tudo bem, tá tudo bem, ai, meu Deus. Mas seu guarda, o que tá acontecendo? O rapaz pediu pra eu carregar o dinheiro dele e foi embora. Carregar o dinheiro dele? O senhor passou o maçarico no caixa ali e tava pegando as lojas. Maçarico? Não, eu não passei nada, eu sou cego. É. Como que eu vou usar maçarico? Senhor, dá um passinho pra trás, por gentileza. Porra, cego que rouba caixa eletrônica. Aí, aí, agora. Mas calma aí. Passinho pra trás, isso. Meu Deus, mas eu fui enganado. Calma aí. Vem cá que eu vou te ajudar a entrar no carro, ó. Tô segurando tua mão, ó. Tá bom, eu acho que aqui não é, ó. Aqui, ai, ai, tá, pula. É isso. Ó, fica parado aqui, ó. Abaixa a cabeça, eu vou estar colocando o senhor na viatura, ok? Ok. Abaixa a cabeça, ok. Puta que pariu, me esqueceram aqui. Alguém me ajuda, por favor? A VTI tá sozinha, Tacoba. Vamos pegar. Pega meu carro. Alguém me ajuda, socorro! O que tu fez aí, China? Eita caralho! Eu não fiz nada, eu fui preso! O que foi, Abdula? O que foi? Meu caralho! Eita, diacho! Eu escutei barulho de choque. Você quer levar meu carro? Não. O que você tava fazendo na próxima viatura? Tava tirando dinheiro ali, pô. O que tá acontecendo aqui? Tá, não se aproxima das viaturas. Por gentileza, vai tirar dinheiro do outro local. Acabou de acontecer um... Seu guarda! Você vai de outro local? Senhor, sim. Eu escutei duas vozes de dois caras que me enganaram e fizeram eu pegar o dinheiro no caixa e ser preso. Sério? Sim, ele tava aqui do lado da viatura agora. Aguardem na viatura, eu já converso com o senhor, perfeito? Tá, e o outro tô sentindo o cheiro do perfume dele, é perfume de vagabundo. Tá, tranquilo. Aí eu abro... Caralho, peraí, tira a máscara dele primeiro. Posso saber? Isso não é máscara não. Seu guarda! Acabou de acontecer um assalto. De novo, a voz dos dois calas. A voz dos dois calas. É, não, eu queria saber só porque o China eu conheci agora há pouco, ele é cego, ele não sabe muito bem o que ele faz, não. É China o nome dele? Beleza, então. Não é China, não. Você conhece ele, então, né? Não, ele não me conhece. Não, eu como, conheci então? Ele no... Eu vi meu nome no é Min. Hoje, mas é meu nome cego. É Min. Tá. Seu guarda. Você sabe o nome completo dele? Não, é só China. China tá bom, eu acho. Não tá, não. China, beleza. Isso é xenofobia. Eu sou o Dagoberto.
Senhor Dagoberto? Beleza então, senhor. Seu guarda, seu guarda, não. Me desamarra que eu aponto pra quem me fez, quem tava comigo no roubo desse negócio aí, nesse crime. Me desamarra que eu mostro. Ah, tu não sabe o nome. Não deixa, meu? Não deixa embora, não deixa embora, seu guarda. Eu tô ouvindo eles correndo. Ó, mas como que você vai apontar, velho? Mas como que você tá vendo? Eu tenho superpoderes, guarda. Eu tenho superpoderes, eu perdi a visão, mas eu tenho super audição. O que eu gostaria que o senhor apontasse pra mim, acho que o senhor não vai conseguir. Eu tenho superpoderes. Mas é carinhoso. Tá. Seu guarda! Tinha mais um suspeito, ele tava de capacete e jaqueta de couro. Tá dando de vocês, bem, eu chamei o mecânico com caminhão prancha pra levar o táxi lá pra ele. Já tá chamado já. Calma aí, cidadão. Calma aí, cidadão. Mas sim, Lodamo, ô filha da puta, vocês me enganaram. Então ninguém enganou ninguém não. Me enganaram! Falou que o dinheiro era do gordo. Aí eu fui lá mexer no dinheiro do gordo, cidadão, e aí eu fui preso. Peguei seu megafone, beleza? Ai, maluco, fudendo. Que foi, seu guarda? Tá tudo bem, querido? Calma. Ele tá tendo orgasmo aqui mago. Dentro do carro. Caralho. Que isso, tá é uma crise nervosa. Seu guarda, calma, conta até 10. Seu orgasmo, eu tô nervoso. Seu guarda, conta até 10. Vai, vamos lá comigo. Eu enxergo encaminhando dois indivíduos pra delegacia. Os mesmos guarda, que eu achei minha aí pra ele. Oi, Xiaomi. Trabalhando aqui na Xiaomi. Seu guarda. Seu vagabundo. Pode parar. Pode parar. Oi, você tá mal me larga e já tá acertando o caixa eletrônico? Não, fui eu não posso soltar. Não, você parte meu coração, agora eu vou partir tua bunda no meio da cela. Puta que pariu, alguém me explica o que tá acontecendo? Calma, senhor, eu já te mostro aqui os papéis de divórcio. Inclusive, eu tenho que trocar meu nome no Twitter, porque tá dando ainda, seu vagabundo miserável. Ih, Maria. Mas aí você, né, foi muito juvenil trocar o nome de Bervil, nós? Por quê? Porque eu te considerava, tá? Não só que nem você que fica fingindo que não conhece os outros depois de tudo que já aconteceu. Puta que pariu, agora que eu entendi, os dois tinham um caso. Puta que pariu, e o que eu tô fazendo aqui no meio? Se eles começarem a transar, eu não vou pegar no pau de ninguém, não. Ó, se vocês forem transar, eu não vou pegar no pau de ninguém, não, viu? Hã? Quê? Ah, não, não, na China transar quer dizer brigar. Brigar, é sair na mão. Pode descer, ô Abdullah, tu sabe o caminho. Vem cá, ó. Eu cheio o caminho. Vai, ó, pega aqui, ó, segura na minha mão. Eita, isso é dedo mesmo? Ah, então tá bom. Vamos? Não, pode segurar na minha mão, sem crise nenhuma. Calma aí, fica paradinho, que eu vou abrir a porta. Tô paradinho. Segura na mão do bem. Tá, pega na minha mão, bora. Não é a sua mão que eu tô segurando aqui, seu guarda? Você tá sentindo essa marca aqui nesse. Você tá sentindo essa marca aqui no meu dedo? Era a aliança que eu costumava usar, sabia? Eu senti o cheiro do amor. O cheiro do amor está no ar. Caralho, é o maluco cabelo de alfafa aí, ó. Ah, ele tá aí, ele é o novo carcereiro. Vem cá, continua me seguindo. Vem cá. Vai lá, Abdullah, você já sabe o caminho. Ô, seu guarda, eu tava falando que eu tenho superpoderes, né? Bora lá, Abdullah. Eu queria. E o meu poder de audição, eu percebi que o seu batimento cardíaco está muito alto. Eu não vou negar, não. E olha. Aqui, eu já explico, vai. Pera aí, ó, vem cá, vou te caminhar pra cela. Seu guarda, vamos conversar. Então, vem cá, mas a gente conversa com você dentro da cela, pode ser? Dentro da cela? Tudo bem, pode ser. O senhor tá cooperando, eu vou cooperar com o senhor, beleza? Tudo bem, okay. Seu guarda. Fica aí. Ô Abdullah, vem cá, vira de costas pra mim. Olha aí. Diz na minha algema aqui pra eu direto ficar baixete. Eu tenho claustrofobia. Ó, pega o braço dele, leva ele na beira da cela ali que eu vou tirar dele. Ô, Chininha, vem aqui, ó. Vem aqui na cela. Sharon. Aqui? Vem aqui, ó. Aí, ó. Aí, isso. Vira de costas. Isso, aí, pronto. Assim? Eu tô sentindo o cheiro do policial. Tá fácil escutar ele por causa dos batimentos cardíacos acelerados, a pressão, o nervosismo nas falas, a respiração ofegante. Isso só pode ser amor. Eu só tô falando rápido, eu nunca falei rápido. Você tá de sacanagem comigo. Seu guarda, isso é amor. É o seguinte, O maluco vai ter um ataque cardíaco aí, hein? Não, antes de mais nada, eu já entendi o que tá acontecendo. Eu vou te colocar na outra cela. Eu entendi tudo. Calma. Seu guarda, fica calmo. Eu sou irresistível, eu sei. Ah... Eu sou muito lindo. Ai. É culpa da minha mãe. Ah, tá tudo bem então. Quando eu nasci, ela me deu banho de mel. Viu? Uma roupa social e um chinelo e meia, eu não resisto, não. Mas o senhor também é lindo, seu guarda. Eu acho que eu também tô apaixonado por você. Quer dizer. Aí, ô China, fica esperto que esse maluco se ilude fácil, viu? Eu acho que eu também tô apaixonado por você, seu guarda. Não se meta! Não se meta num caso de amor verdadeiro. Eu sei quando o amor é verdadeiro. Ai, parceiro. Eu escutei a respiração. Meu Deus do céu, mano. Olha aí bem aqui pra mim. Eu tô olhando, seu guarda. É, vira de costas. Você tá mandando. Você tá mandando o cego olhar bem pra você? Você não tem coração? É.
Olha minhas técnicas de karatê. Seu guarda. Você tem que entender que ele consegue ter a percepção das minhas vozes. Ele consegue ouvir meu batimento cardíaco. Então ele sabe de onde ele tá vindo. E é lindo, seu guarda, é lindo. É lindo, seu batimento cardíaco é maravilhoso. É lindo. Ah, beleza. É bonito, né? Segura minha mão, calma aí, ó. Ó, tá vendo? Sentindo minha mão aqui. Senti o seu toque. Não tem pelo nenhum. Ó, nossa, seu guarda, isso aí é a vida inteira usando o sabonete Dove. Não é Dove, não. É... Porra, como que é o nome daquele negócio? Ah, é 5 contra 1. É o shampoo 5 contra 1. Esse shampoo é maravilhoso, ele tem um cheiro delicioso. Beleza. De pola. Vamos aos fatos agora, senhor. Vamos aos fatos. Como que é o seu nome verdadeiro, sem apelidos? Lambin. Min Lambin. Lambin. Lambin é o sobrenome, Lambin do quê? É Min. Primeiro nome, Min. Segundo nome, Lambin. Min Lambin. Min Lambin? Adoro. Poc, acelera isso aí, viu, Poc? Vai logo aí. Não se meta. Não se meta em amor verdadeiro, enganador. Você tá escutando o teu amiguinho. A sua identidade tá na sua bolsa? Positivo, policial. Ok, vira de costas pra mim então que eu pego ela. Ixi, mandou virar de costas. Vai voltar de cadeira de roda. Vai ser preso. Pode pegar, pode pegar. Pode pegar, seu guarda. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá nesse bolso aqui, ó. Tá nesse aqui. Nossa, tá deixando de ano aí. Jesus, cara. Maria, tá José, encapetado no quinto dos infernos. Senhor, cuidado com a cabeça aí, sim. Ai, ai, machucou mesmo. Vai, acelera aí, Poc. Acelera aí, Poc. Ih, ó quem chegou aí, ó. Cabeça de binico. E aí, tranquilo, cidadão? É, aquele ali é o meu amigo Abdulha. Olha, acho que aquele ali é o meu amigo Abdulha. Esse aqui eu não sei quem é, não. Esse aqui eu não sei. Aí, ó, vale prêmio. Quem reconhecer esse cara aqui ganha 10 meses de desconto na pena. Seu guarda, eu preciso falar com o senhor. Pela voz, eu tô conseguindo reconhecer uma das pessoas que estava no crime. Ele tava junto com vocês, né? Então, eu posso apontar pra pessoa. Cleitinho, eu te vi na cena, tá bem? Pera, eu tô ficando confuso. Eu quero que ele faça na prisão, então. Não. Cleitinho, eu te vi na cena, fui oficial. Ele vai fazer na prisão, não tu. Ele vai fazer na prisão. Tranquilo, mas vira de costa. Vira de costa. Eu já revistei ele, não tem nada dele. Não tem nada? Seu guarda. Você é um X9. Seu guarda! Eita, achei! Seu guarda! Achei, tá falando comigo aí, ô cabeça de binico? Tô sim, seu X9 de merda! Que eu fiz? Eu não fiz nada, não. Tu disse que eu tava junto, eu nem tava junto, seu bostalhão! Opa, calma. Seu guarda, fica paradinho aí, ô mandador. Seu guarda! Dava. Calma aí. Seu guarda! É esse aqui que tá com dinheiro sujo, ele tá com 25 mil dinheiro sujo. Tá, pode recolher dele ali, fazendo um favor. Ô, senhor Milano, o senhor já foi preso? Nunca na minha vida, só hoje que fui enganado. Não, o senhor. Como é que é? Peraí. Ô, senhor Milano. Vem cá, ô, policial, vem cá. Deixa eu te dar uma lambida. O que você tem contra? É Milano e adoro. Qual o problema? Ô, Cristian, você tem passagem na polícia já? Você já foi preso, eu? Milambi? É. Passagem eu não tenho. Eu não tenho muito dinheiro pra comprar passagem, então. Você já foi preso alguma vez aqui? Então, você já dormiu aqui? Já veio já. Aqui? Já. Oficial, quando errou o primário, cai pela metade a pena, né? Se ele não tentou cortar a tua vida... Não. Beleza, então. Fechou.